Ah, não. Thank you.
papelão. Vai quebrar não? Mapa! Mas rapaz, 10 mil flash, o negócio não quebra. Apelão. Lá vem. Vou ver se não quebra agora. Escapou. Apelãozinho. Acerta a flecha, mulher. Aê. Galera, que mistério é esse? Eu não consigo. A última forma não consegue. Não consigo acertar, velho. Tá complicado, mas você consegue. Cara, tô querendo, né, velho? O chato é que eu não consegui nem saber como acerta, né? O chato é isso aí. Vamos lá, ver se eu consigo acertar esse homem. Deu certo. Não. Já sei. Matei a charada. Ah, já sei. E se eu não morrer antes, né?
ter feito isso, não. Eu pensei que era o golpe que eu tava querendo. Aê! E agora, velho? Eu achei uma parada pra matar, agora eu não achei mais. Ah, é lá no centro, é no centro. É no peito agora, galera. É no peito, é no peito. Ali, ó. Oh, yeah. Oh! Tá aí. Oh! Não é possível, velho. E agora? Ufa! Respira! Valeu, Iagão! Valeu, Iagão! Valeu, galera!